Gente, tudo beleza? Hoje a gente tá com mais vídeo, né? Pra mostrar a minha slime, algumas categorias delas e etc, né? Tá, vamos lá? No começo, gente. Olha só, foca na slime. Ela é lilás, só que aí tá um lilás bem claro. Aqui, eu boto ela nesse pote da minha quimeleca, né? Tá, gente, mas não é, aqui não é coisa não, tá? Da minha quimeleca, eu boto ela num pote, porque a minha quimeleca, ela ficou pequena e coisou. Aí eu fiz essa slime com cola branca, cola isopor. Ela é meio clear, entendeu? Ela é meio, tá, gente? Não é. E assim, olha só, foca só nessa slime, gente. Foca nessa slime. Foca nela, olha só como ela é bonita. Gente, ó, ela faz clique. Tá bem pouquinho. E faz bobopop, só que não vai dar pra eu fazer bobopop. Eu quero posicionar ela em algum lugar. Vou botar ela aqui, botar junto com a tampinha dela. Eu vou botar junto com a outra tampa da minha quimeleca. Eu vou botar, olha só. Tá, gente? Tá bom. Então, vamos lá fazer aqui. Olha só o bobopop que ela... Ó. Gente, só não faço uma bolha aqui, porque aqui em casa é tapete, tá com tapete. Eu tô aqui no negócio do tapete e o chão ainda não é piso. O chão ainda é cimento, porque reformou ela. Olha só, gente, ela é média, ó. Ela é média. Olha só. Ela é muito boa. Uma das minhas slimes favoritas. Gente, olha só. Foca nela. Gente, eu tenho mais dela. Ela tem miçanguinhas rosas. Foca. Miçangas rosas. Ai, tá com esse cabelo aqui, mas já eu tiro. E ela tá, gente, com... Ai, eu não sei o nome disso. A produção tá dizendo, gente, que é miçangas quadradas, mas eu não tenho certeza se isso aqui é miçanga, ó. Tem vários aqui, tem vários mesmo. Pra ver se tá boa. Então, gente, esse é o vídeo e beijo. Foi curto, gente, mas na próxima vez eu posso gravar mais um maior pra vocês, tá? Beijo, galera.